Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal da NutriDani. Sou Rodrigo Hidalgo, biólogo, um apaixonado por animais, e te convido a um conteúdo muito especial sobre o gato bengal, o gato de bengal, o gato bengala, um gato que não parece um gatinho doméstico que você tem em casa, parece muito mais um felino selvagem, como uma onça, um leopardo, ou até mesmo a jaguatirica que nós temos aqui na Amazônia. Com essa aparência tão diferente, esse é um gato que surgiu através do cruzamento entre gatos domésticos e o gato selvagem asiático. Um gato ali que vai ter um padrão de manchas bem diferenciado, parecido com nossos felinos brasileiros. Esse gato ganhou o mundo inteiro. Hoje, todo mundo que é apaixonado por onças, por leopardos, quer ter um bichinho desse em casa. Você tem um gato doméstico, mas com uma carinha de gato selvagem. Ele tem vários padrões de cores, que vão desde o amarelo, o dourado, o marrom, o preto e até mesmo o cinza, meio prateado. E existem também alguns padrões de pelagem, que vão desde as manchas, como as das onças, um padrão mais misturado com manchas mais longas e também com manchas como se fossem flores espalhadas por todo o corpo desse gatinho. Você já conhecia o gato bengal? Certamente é um gato que você vai querer ter na sua casa. Ah, se você quer ter um gato desse, lembre-se, são criadouros, né? São gatinhos que temos no Brasil inteiro, responsáveis que reproduzem esses gatos em cativeiro e te mandam com toda a documentação necessária para você ter esse gatinho. Com o atestado de origem dele, com todas as informações necessárias, e se você quer ter um gato como esse, você deve sempre procurar alimentar com o melhor do mercado pet. E eu te recomendo as rações da Quartz, ou então a ração Billy Cat para o seu felino. Produtos excelentes com matérias-primas de qualidade, com o melhor para o seu gatinho. Se você tem um gato doméstico normal na sua casa ou qualquer outra raça, deixa aqui nos comentários pra gente. E se você já tem um gato bengal, deixe nos comentários o nome do seu gatinho também. Nós adoramos conhecer os bichinhos de vocês e esperamos sempre interagir por meio do YouTube ou do Instagram com você. NutriDani, sempre levando o melhor para o seu pet.